para mais um dia de grandes aventuras. Ali ao fundo do porto, a outra margem, sempre praias, praias lindíssimas. Bom, pelo que eu percebo, estamos à espera da maré para o capitão vir buscar. Liga os barcos. Um pequeno estreito de 50 metros para norte. Devíamos ter aqui a mais este maravilhoso spot. Lindo. Fucking unbelievable. Então estamos aqui em Pipi Beach, no Bob Marley Bar. Para mais um dia de grandes aventuras. Ali ao fundo do porto, a outra margem, sempre praias, praias lindíssimas. Bom, pelo que eu percebo, estamos a...
para mais um dia de grandes aventuras.